Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso espaço Clínica Escola Unifateia. Que bom que você está aqui fazendo parte da nossa família Unifateia, da nossa família que se expressa aqui, uma das veias a nossa Clínica Escola. Sinta-se em casa. Ao falarmos da Clínica Escola, nosso coração transborda de gratidão. Este é o principal sentimento que quero externar agora. Nosso obrigada a todos, a todas que colaboraram para que nós pudéssemos transformar, ressignificar o nosso antigo ambulatório numa Clínica Escola que é referência em toda a nossa região. Obrigada a todos. Acredito e tenho certeza que vamos continuar contando com a colaboração de todas, porque este é um empreendimento que toca o coração da população. Estamos aqui abertas para atender a população, especialmente os mais carentes, e estamos certas de que teremos o reconhecimento da população de toda a região, do poder público, e de tantos outros empresários que virão ao nosso encontro. Obrigada, gratidão, Deus abençoe a todos.